Thomas, sou recepcionista aqui do evento e também estou participando aqui na TV Relacionamento. Olá, internautas, iniciamos mais um programa Você é Top. E hoje nós temos aqui um ator muito top e vamos trocar as experiências com Tainan Congelou. Muito obrigado pela sua presença aqui. Eu que agradeço, gente. Perfeito. Conta um pouquinho onde você nasceu, nós vamos falar da sua trajetória profissional. E minha curiosidade é assim, em que momento da sua vida que você falou assim, eu vou ser ator? Certo. Eu sou aqui de São Paulo mesmo, né? Nasci no bairro da Vila Matilde e ainda moro lá. Tá. E assim, é curioso porque desde pequeno eu já tinha um sonho de ser ator. Mas com o passar dos anos, assim, na escola, eu acabei seguindo, me interessando para uma outra área, né? E eu me formei, depois do meu ensino médio, eu acabei indo para a faculdade de Educação Física. Então, eu sou professor de Educação Física. Né? Quando eu estava no ensino médio, eu estava em dúvida de que área seguir, ou Artes Cênicas ou Educação Física. Eu fui influenciado por professores que me deram, né, umas ótimas aulas, e eu acabei me interessando por essa área também, né, que é uma área da saúde. Sim. Só que aí, né, como eu não conhecia muito bem a área artística, não tinha amigo que era ator, não tinha ninguém da área que pudesse me orientar, eu acabei seguindo a área da educação física. Até porque para você sustentar no começo era melhor. Sim, né? Sim, sim. E aí eu deixei um pouco de lado esse meu sonho de ser ator. E me foquei nessa área da educação física. É, só que assim. Antes de dormir aparecia, eu falava, preciso voltar para lá, preciso começar aí. Sim, bastante. Até que assim, em resumo, né, eu acabei me formando em 2011, né, e aí trabalhando na área da educação física, dando aula em escola. Em 2015, né, recentemente, que foi quando eu me deu esse start, eu estava de férias, eu lembro que era em janeiro de 2015, estava de férias e aí me veio como que uma intuição, assim, né? E o seu sonho de uma infância? Uma voz assim, e seu sonho de infância? Você vai deixar para lá? Você não vai correr atrás? E aí eu comecei a pesquisar cursos, né, de formação de ator e acabei encontrando, né, um curso, uma escola chamada Cia das Artes. E ela ministrava um curso ali na esquina da Caio Prado com a Consolação. Ok. Né? E aí eu janeiro de 2015 eu ingressei, me matriculei, aí não parei mais. Desde a primeira aula que eu tive, eu tive certeza do que eu queria para minha vida. Mas desde os 5 anos de idade, né, voltando para a infância agora, desde os 5 anos de idade que eu faço teatro por hobby, eu canto, então eu faço. Mais exibido. Na escola para apresentar seminário, apresentar trabalho, essas coisas. Sempre eu era o primeiro, eu vou lá, porque todo mundo tinha um pouco mais de timidez, não que eu não tenha. Tenho, mas não deixo que ela me trave. Então, eu uso ao meu favor e vou para cima. Até na faculdade, quando eu precisava apresentar algum tipo de seminário, algum trabalho, eu conversava com os professores para saber se a gente podia fugir do padrão. Ao invés de fazer aquelas apresentações com slides, e isso, eu chegava e perguntava, a gente pode fazer o teatro? Eles até se espantavam e gostavam da ideia e liberavam. Acho que o mais duro é você convencer o pessoal do grupo. Eu prefiro aquela telinha lá e eu tenho que sair lá. Às vezes tinha uma certa resistência, mas como a galera, a gente era amigo, tá? Então eles sabiam desse meu gosto e sabiam que com ideias ali juntas, em conjunto, né, a gente conseguiria fazer, e fizemos algumas vezes na faculdade, deu muito certo, os professores gostavam, porque saía, como você falou, saía da caixinha. Né? Não, eu aprendo mais. Aprende bastante, bastante, porque você está fazendo aquilo que você aprende em teoria, na prática. E principalmente com os integrantes do grupo, como tem que repetir muitas vezes. Porque às vezes, se for só slide, ele vai lá e fala, não, eu leio lá na hora e tudo bem, né? Ali não vamos ver, não, ele tem que incorporar um pouquinho. Porque você tem que decorar, porque se você vai fazer uma apresentação cênica, você tem que decorar, você não tem um texto para ler, você não pode colar.
Então você não tem os slides com os tópicos para te lembrar o que precisa falar. Então realmente fica mais fixado na mente, né? E aí com o tempo eu fui fazendo apresentações na escola, monólogos, apresentação de música, e até que quando eu finalizei a faculdade, depois de 3 ou 4 anos, né? Finalizei em 2011, me formei, em 2015 entrei no curso de formação de ator, e aí no final de 2016 me formei, tirei DRT, me profissionalizei, e desde janeiro de 2017 que eu trabalho profissionalmente como ator e continuo trabalhando como professor também. Outra não, mas eu vejo que você tem uma vantagem competitiva também, porque assim, os atores, lógico que eles se dedicam com a alma, mas muitas vezes excesso de ensaio e tudo mais, postura e tudo mais, é prejudicial. Porque às vezes é o seguinte, tem que fazer algumas determinadas posições que mexem com a coluna e tudo mais, e você tendo feito educação física, você já sabe direitinho os limites, o que pode, não sei o que e tal. Então isso já é uma vantagem competitiva. Né? Sim, isso complementa bastante. Porque educação física, o grande segredo é a respiração. Sim. Respiração e postura. Isso, exatamente. Isso daí que o teatro precisa. Exatamente. Então, para mim, assim, nunca foi tão difícil ter um processo corporal com muita dificuldade, com grandes barreiras. Não. Às vezes, a gente, no processo, a gente tem, por conta da imersão, por conta dos aprendizados, os passos para seguir, né, os degraus para alcançar, mas dificuldade mesmo de movimentos posturais, alguma coisa assim, de respiração, eu não tive, não tenho, né, até hoje, por enquanto, não apareceu nenhuma dificuldade desse modo. Você se recorda a primeira apresentação ao público? Como que a sensação, porque é diferente você fazer o ensaio, quando entra no teatro lá, que vai ter o público lá, qual que é a sensação de pisar lá? Mesmo que, por exemplo, à tarde você sentou, fez... respeitou a marcação, fizeram a iluminação, tudo, deram os pitacos, aí você sabe que a hora que tocou a campainha lá e abriu, aí não tem mais, espera um pouquinho, foi não, tudo. Exatamente, Isso, na verdade, levando então em consideração o seu pedido da primeira apresentação em público, assim, de âmbito profissional, sim. A sensação é igual até hoje. Mas deu final hoje? Muito! Muito! A gente tem até a vontade de desistir. Assim, é muito louco, assim, a mente humana, né, ela funciona de diversas maneiras. Antes de abrir, é um pouco angustiante, não é? Sim, sim, sim. A gente se questiona por que a gente está seguindo essa carreira. Porque toda vez é quase, não um martírio, mas é quase um martírio. Porque você está ali, você fica com o receio, o medo de errar texto, de falhar com o público, de não ser o que você e o diretor esperavam, né? Então, tem essas questões que aqueles 5 minutos antes de abrir a cortina, tocar a campainha, aquilo é um turbilhão de emoção que muitas vezes passa na cabeça assim, caramba, será que essa é a área que eu tenho que seguir mesmo? Porque toda apresentação a gente sente... Né, um pouco não, bastante desse medo, dessa ansiedade, dessa adrenalina, desse receio. Só que quando você está em temporada, né, adiantando um pouco agora o assunto, você está em temporada, com o passar das apresentações, você fica mais confiante, mais seguro. Não que não tenha esse medo, esse receio, essa adrenalina, tem, mas você não tem mais tanta insegurança, porque você já tem o texto mais fixado, você já tem a interpretação do personagem mais garantida, mais pé no chão, do que mas a primeira é maluquice, é loucura total. Ô, Tainan, uma curiosidade. Vocês, atores, estão lá atrás, você sabe, você vê o público antes ou só quando abre a cortina? Na maioria das vezes, só quando abre a cortina. Aí você não sabe se tem bastante gente, se tem pouca gente. Não, às vezes a gente tem contato, hoje, tecnologia, né? Então, sim. Celular, rádio, a gente às vezes entra em contato com o pessoal que está na bilheteria para informar. Ah, hoje tem bastante público, casa cheia, hoje tem poucas pessoas, mas não interfere no nervosismo. Não sei se era essa a questão, mas não interfere no nervosismo. E outra, tendo uma pessoa que está cheio, tem que fazer
Igualzinho. Igualzinho. Com o mesmo entusiasmo. Exatamente. Com a mesma energia, né? Porque aquele que está ali sozinho, né? De repente um teatro que cabe 100, 200 pessoas, tem uma, vieram duas pessoas, eles têm o direito de usufruir total do espetáculo, total da energia do ator, porque eles estão, de um certo modo, pagando, financiando, né, a nossa profissão. Então, não tem um porquê a gente menosprezar uma plateia porque é um menor número. Não, não. Às vezes a gente, por conta de visualizar ele que tem poucas pessoas, a gente fica mais seguro, mais tranquilo, fica uma apresentação melhor do que se tivesse casa cheia, porque você se sente menos pressionado. Entendeu? Otana, e uma vez, eu não sei se o estilo seu é mais romântico, drama, comédia, né? Mas o interessante, uma vez eu li uma reportagem do Paulo Altran, que estava vivo, e ele falou assim, que o teatro era uma incógnita. Ele falou que tinha apresentações, no mesmo assim, um dia seguido do outro, que ele contava uma anedota lá, tal, e o público caía abaixo. No outro dia ele contava a mesma coisa, com a mesma entonação, tudo igual, e ninguém dava risada. Ele falou assim, é como se todo mundo antes de entrar no teatro, antes de entrar nas cadeiras, combinasse, olha, para contar nós não podemos dar risada. Interessante isso aí, né? É interessante. Parece que dá uma química, né? É. Mesmo um conversando com o outro, tem uma energia lá dentro, né? Sim, sim. E toda vez que tem muita interação com o público, você sente muito isso. Eu estou em cartaz com um espetáculo infantil e quando você tem interação com a molecada, né, crianças, eles têm uma energia muito grande. Sim. Mas você sente também essa diferença. A gente fez uma apresentação no Dia das Crianças, no dia 12, né, de outubro. Nossa, mas elas, acho que por estarem saindo, passeando, empolgadas, agora sem, né, sem estarem presas em casa, como foi no ano passado com a pandemia, eu acho que elas estavam bastante eufóricas, né? Então, no Dia das Crianças, foi uma apresentação absurdamente linda, maravilhosa. Teve muita interação com o público. Diferente das apresentações que a gente faz, que a gente fez antes desse dia e que a gente fez depois. Teve uma interação menor, uma energia um pouco mais baixa. Então, assim, o que a gente não pode deixar, né, os atores, o elenco não pode deixar, de repente, uma energia baixa da plateia atingir a nossa energia e influenciar a gente. Não, a gente tem que saber criar também essa barreira. Bacana. E o diretor tem que estar lá, como se fosse um técnico de futebol, supervisionando tudo, né? Na maioria das vezes, o diretor ele fica ou na cabine de som, ou na cabine de luz. Já aconteceu ele ficar na plateia também, não? Já, muitas vezes. Muitas vezes. A gente fica mais pressionado ainda, porque junto com o público. Do olhar de quem está assistindo, né? Exatamente. Ali na cabine você pode pensar mais no som, talvez. Porque ali ele está avaliando tecnicamente, né, o espetáculo. Às vezes, se tem alguma falha, né, de som, de luz, uma entrada errada ou atrasada, ele está prestando atenção mais nisso. Agora, se ele está sentado na plateia, ele está vendo a interpretação. Então, acabou o espetáculo, reunião, feedback, e vamos ver se gostou ou se não gostou. Ok. Você tem aquelas reuniões de ensaio ali, mas você tem. Chega a ter uma, por exemplo, com todo mundo, por exemplo, o diretor de olha, iluminador, você tem que naquela hora certinha aumentar, diminuir as luzes. O cara do som, a hora que entrou ali aquela pessoa, agora você já tem que colocar esse som aqui depois e vai diminuindo, não sei o que. Tem essa também do conjunto? Tem. No processo, primeiro existem os ensaios com o elenco. O diretor ele vai dirigir, direcionar certinho o que ele quer, né? E o que ele vai ver o que cada ator consegue entregar para ele. Então, quando a gente está chegando no processo final, aí a gente faz ensaio técnico, que aí sim é com o operador de luz, com o operador de som. O ensaio, na maioria das vezes, ele é parado em diversos momentos para justamente ter esse direcionamento para o técnico de luz, para o técnico de som. Olha, nesse momento eu quero isso, nesse momento eu quero essa luz, essa música. Porque o técnico de som, ele e de luz, eles têm que estar respirando o espetáculo junto com os atores. Se eles não tiverem 100% de atenção, a luz entra atrasada, ou erra, né, de repente a luz. E atrapalha o trabalho do ator. Exatamente. Se a música não entra na hora que você precisa.
Dá um delay. Aí, imagina o musical. Nossa, você acabou com o espetáculo. Entendeu? Então, tem que estar tudo quase que cronometrado. Então, por isso que na maioria das vezes... Como dirigir uma orquestra, né? Exato, exato. Com o passar das apresentações, a gente consegue definir, falar, esse espetáculo ele é de 70 minutos. Aí você vê que hoje ralentou um pouco mais, deu 75, aí se o diretor assistiu, ele já vai falar, ou na maioria das vezes a gente já sente, foi em tal cena que a gente falhou um pouco mais, ou errou, teve atraso de texto, mas aí você tem um cronograma para cumprir, é cronometradinho, certinho. São 70 minutos? São 70 minutos, uma hora e 10 espetáculo, entendeu? E não tem, naquele, eu considero que aquele momento que eu sinto no palco é o momento da verdade. Não tem aquele negócio, pessoal, desculpa, esqueci o texto aí, você tem que improvisar do jeito que dá e... Exatamente, tá, né? Exatamente. Fazer de um jeito que o povo quase não sinta nada. Esse é a grande sacada do ator. No começo da carreira é muito difícil, né? Porque são as... seus primeiros passos, tá engatinhando. Não que eu tenha uma carreira tão grande, comecei agora. E muitas vezes a frase, antes de você entrar, a frase está aqui, e a hora que você entra, nossa! acontece com os atores desde o início de carreira, com os mais velhos. Isso aí é normal, isso é natural acontecer, né? Por conta daquele de 1 milhão de emoções e sentimentos. Exatamente. Mas você tem que ter esse jogo de cintura de tentar fazer com que a plateia, o público, não perceba. E aí depois, quando acaba, se você tem conhecidos na plateia, você pode feedback, aí você fica sabendo se percebeu ou não, né? Mas é só se for algo muito, muito escrachado, assim, muito, né, que tem uma perda muito grande, porque o público não sabe como é o espetáculo. Então, se você improvisou, fez alguma outra coisa diferente, mas dentro daquele tema, dentro daquele assunto, o público me mata. Então, eles não percebem nenhum tipo de falha, nenhum tipo de erro, entendeu? Tá bom. Você está em cartaz agora, então? Estou em cartaz. Fala um pouquinho aí, da peça, onde que é, os horários. Então, eu estou em cartaz com um infantil, chamado Amazu, os Guardiões da Amazônia, no Teatro São Cristóvão, fica no Shopping Plaza Moca. Comecei no Vila Prudente, né? Vila Prudente. Isso, então, aos sábados, às 15 horas. E estamos também com um espetáculo chamado Arqué. É um espetáculo adulto com classificação de mínima de 14 anos. Entrada gratuita no Teatro Arthur Azevedo, na Moca também, na Paz de Barros. Né? Então, ali nós estamos de sábado às 21 horas e domingo às 19 horas. Os dois espetáculos até o último final de semana, agora de outubro. Perfeito. Entendeu? E aí, no mês que vem, no mês de novembro, esse espetáculo Arqué adulto vai para o Alfredo Mesquita, de Santana. Aí a gente vai ficar de sexta e sábado em cartaz lá. Então, entrada gratuita, porque a gente conseguiu uma contemplação de lei de incentivo. Que bacana. Então, a gente consegue dar, né, esse presente para a população, que é um presente para nós também, né? Sim. Então, não cobrar ingresso e levar um pouco de arte agora nesse reinício de atividade, depois dessa loucura que a gente viveu no ano passado e estamos voltando. Graças a Deus. Fernando, você quer deixar teus contatos? Posso deixar, Tainan Pongelupi, tanto no Instagram como no Facebook. Eu uso mais o Instagram como uma profissional, um perfil profissional. O Facebook é um pouco mais pessoal, mas nos dois pode entrar em contato comigo, eu respondo tranquilamente. E aí a gente vai divulgando os trabalhos, né? Perfeito. Foi uma honra, tá? Prazer enorme. Muito obrigado. Gostei da sua expansividade aí. Obrigado. Realmente muito bem, né? Colocou os detalhes que os internautas gostam de saber. E você está convidado, toda vez que tiver espetáculo novo, alguma coisa, vem aqui compartilhar. Maravilha, agradeço demais, muito obrigado. Internautas, com os agradecimentos então a esse ator, né, que está decolando aí e que encanta e vai continuar encantando aí o nosso público. Tainan Pongelupi, nós finalizamos mais um Você é Top. Um grande abraço e até a próxima.